te machucar. Pelo menos agora posso te agradecer devidamente por salvar minha vida. Se eu ao menos soubesse o que você fazia durante a noite. A minha esperança é que eu possa explicar tudo a você, te ajudar a entender. Você matou meu pai. Você me condenou a 5 anos naquela ilha, 5 anos no inferno. Eu lamento muito o que aconteceu com você. E você sabe que eu também perdi alguém. É, a sua mulher. Você acredita mesmo que está honrando a mãe do Tommy? Tanto quanto você acredita que está honrando o seu pai com esse capuz. Não pode me vencer. É mais jovem, é mais rápido e ainda se sente ficar um passo atrás de mim. Quer saber por quê? Porque você não sabe pelo que está lutando. Que está disposto a sacrificar. E eu sei.